corações. Acende em nós a chama do amor. Pelo teu sopro tudo é recriado. Com teu poder, com teu poder, renova-nos, Senhor. Vem, vem Santo Espírito, vem, vem Santo Espírito, vem Santo Espírito, inflama os corações. Acende em nós a chama do amor. Tudo é recriado, Senhor, tudo é recriado. Pelo teu sopro tudo é recriado. Renova cada um de nós, a nossa vida, a tua igreja, Senhor, as nossas famílias. Com teu poder, renova-nos, Senhor. Sobre a nossa vida, sobre a tua igreja, sobre as nossas famílias, sobre as nossas casas. Vem, Espírito Santo. Peça isso, vem. Vem, Santo Espírito, vem. Vem sobre nós, sobre essa igreja. Vem, Santo Espírito. Vem, Santo Espírito. Inflama os corações. Inflama os corações. Acende. Acende em nós a chama do amor. Acende em nós a chama do amor. Pelo teu sopro tudo é recriado. Pelo teu sopro tudo é recriado. Com teu poder renova-nos. Com teu poder as vozes, vem Santo Espírito, peça, vem Santo Espírito, vem Santo Espírito, inflama os corações, inflama os corações, acende em nós a chama do amor, acende em nós a chama do amor, pelo teu sopro tudo é recriado, pelo teu sopro tudo é recriado. Com teu poder renova-nos, Senhor. Com teu poder renova-nos, Senhor. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Bom dia. Bom dia. Sejam todos bem-vindos. Vocês estão conosco na Matriz São Miguel. Deus abençoe. Vocês estão em casa nos acompanhando, Deus abençoe. Nós já queremos preparar o nosso coração, rezando o nosso texto, pedindo a presença do Espírito Santo, que é promessa. Celebrar Pentecostes significa celebrar a misericórdia e a intervenção de Deus que habita em cada um de nós. Hoje, como igreja, nós pedimos: vem Espírito Santo. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos carnais e espirituais, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus. Está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica,
na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Invocamos o teu nome, invocamos o teu poder, invocamos a tua presença no meio de nós. Invocamos o teu nome, Senhor. Invocamos, invocamos o teu nome, Jesus, o teu nome. Invocamos o teu poder, invocamos o teu poder. Invocamos a tua presença, Senhor, invocamos a tua presença no meio de nós. Manifesta, Senhor, manifesta. Manifesta, Senhor, o teu poder. Com prodígios, milagres, sinais. Com prodígios, milagres, sinais. Manifesta, Senhor, neste lugar. Manifesta, Senhor, neste lugar. Teu grande amor. O teu grande amor, que tudo pode curar. Primeiro mistério, nós contemplamos a ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. E nós pedimos a presença do Senhor neste lugar. Assim como Ele apareceu aos apóstolos e disse: a paz esteja convosco, soprando sobre eles o Espírito Santo. Nós pedimos a presença do Senhor neste lugar. Nós pedimos que, do mesmo modo como Ele apareceu naquele cenáculo, trazendo a presença do Espírito Santo, que Ele venha agora acalmar os nossos corações, que Ele venha receber tudo aquilo que inquieta, tudo aquilo que agita, tudo aquilo que nos preocupa, tudo aquilo que possa se tornar obstáculo à ação, à presença do Espírito Santo. Nós já entregamos agora ao Senhor. Nós renunciamos todo o cansaço, toda a preocupação, todos os desafios, nós entregamos nas mãos do Senhor. E pedimos que, do mesmo modo como Ele diz, a paz esteja convosco. Que essa paz esteja agora junto de cada um de nós. Coloca a mão no seu coração, feche os olhos um minutinho. Pensa naquilo que inquieta o seu coração, agora entrega a Jesus. Tudo aquilo que te preocupa, tudo aquilo que tira a sua paz, entregue agora nas mãos do Senhor, sua vida profissional, sua família, seu casamento, seu trabalho, a saúde daqueles que você ama. Tudo aquilo que tem gerado preocupação, que tem tirado a paz, entregue agora, vai dizendo: Senhor, eu te entrego, Senhor. Vai dando nome concreto a essas situações. Eu coloco agora tudo diante de Ti, Senhor, e eu te peço que nada me impeça de estar inteiro na Tua presença. Tudo aquilo que eu trago, as minhas inquietações, sustos, medos,
agitação, palavras que não consegue esquecer, situações que não consegue mudar, nós te entregamos, Jesus, porque nós queremos estar inteiros na tua presença. Que o teu Espírito Santo, Senhor, possa manifestar sobre cada situação que trazemos, traz paz. Primeiro nós pedimos a paz que vem do teu coração ao nosso coração, Jesus. Nós pedimos a tua presença neste lugar. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Agora do Senhor encheu esse lugar e o céu presente aqui está. O Cordeiro de Deus em seu trono está e a igreja vem cantar. Glorioso Deus, os anjos te louvam para sempre, amém. Santo, poderoso Deus. Santo, glorioso Deus, os anjos te louvam para sempre, amém. Segundo mistério, nós contemplamos a ascensão de nosso Senhor Jesus Cristo aos céus. Que nesse mistério nós possamos entregar
cada situação que precisa de uma intervenção de Deus. Que o Senhor possa nos dar a graça da fidelidade de permanecer e confiar na promessa que Ele tem para cada um de nós. Que o Senhor possa nos dar a graça da fidelidade no nosso trabalho, nos nossos estudos, na nossa família, na nossa casa, na missão a qual o Senhor confia a cada um de nós. Que possamos ter a graça de sermos fiéis e esperar a vinda do Espírito Santo como os discípulos esperaram. Nós possamos pedir ao Senhor, neste dia, a graça da fidelidade. Ser fiel no pouco que Deus nos confia. Perseverar. Insistir nos planos que Deus tem para cada um de nós. Não desistir diante da primeira situação, que o Senhor possa nos dar a força. Que o Senhor possa nos dar a fortaleza e a graça da fidelidade de permanecer na presença do Senhor. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. São José, valei-me. Valei-me, São José. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para São sempre. São João Paulo II, rogai por nós. São Padre Pio, rogai por nós. Vem Espírito, vem. Sozinho eu não posso. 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 Sozinho eu não posso mais viver. Vem, vem Espírito, vem. Vem Espírito.
sozinho eu não quero, Senhor. Sozinho eu não posso. Sozinho eu não quero, não posso. Sozinho eu não posso. Sozinho eu não posso. Sozinho eu não posso. Coloca a mão no seu coração. Feche os seus olhos um pouquinho. Coloca a mão no seu coração e peça isso. Vem, vem Espírito, vem. Vem Espírito. Vem Espírito. Peça por você agora a presença do Espírito Santo, a força do Espírito Santo, a coragem do Espírito Santo, a alegria do Espírito Santo. Peça agora que o Espírito Santo venha restituir a força do seu coração, a alegria, a coragem. Reza por você. Peça por você, vem Espírito. Vem Espírito. Vem Espírito Santo sobre nós. Vem renovar o nosso coração, vem restituir a alegria, vem tirar toda a depressão, todo o cansaço, toda a crise de ansiedade. Vem Espírito Santo, vem renovar a nossa disposição, a paz ao nosso coração. Vem Espírito Santo tirar todos os medos, vem colocar coragem no nosso coração. Só vocês, vem, vem Espírito, vem. Isso, peça, vem Espírito. Sozinho não posso. Sozinho eu não posso. Sozinho não posso. Sozinho eu não posso. Sozinho não posso. Sozinho eu não posso mais. Todos nós, vem, vem Espírito, vem, vem Espírito. Vem Espírito. Vem sobre nós, Espírito Santo. Sozinho eu não posso, sozinho eu não vou, Senhor. Eu preciso de Ti, Espírito Santo. Nós precisamos de Ti, Espírito Santo. Sozinho eu não posso mais. Vem tirar toda a ansiedade, toda a depressão, todo o cansaço espiritual. Reza por você. Deixa o Espírito Santo rezar em você. Muitas vezes não sabemos pedir. Muitas vezes pedimos o que queremos, mas nós precisamos daquilo que é necessidade da nossa alma. E nós pedimos o Espírito Santo que conhece, que vem agora sobre cada um de nós, que vem tirar todos os medos, toda a tristeza, todo o cansaço, toda a depressão, toda a crise de ansiedade, todo o sentimento de indignidade, de julgamento. Que o Espírito Santo venha restaurar o nosso coração. Vem Espírito Santo. Vem sobre os nossos pensamentos, os nossos sentimentos. Vem tirar todo o cansaço físico, emocional, espiritual. Toda depressão vem curar. Todo diagnóstico vem mudar. Toda alegria vem restituir. Toda disposição vem devolver. Vem Espírito, vem, vem Espírito sobre nós. Vem Espírito. Vem Espírito. Sozinho eu não posso, sozinho eu não quero. Sozinho eu não posso mais. Sozinho eu não posso. Sozinho eu não posso mais. Sozinho eu não posso. Sozinho eu não posso mais viver. Terceiro mistério, nós contemplamos Pentecostes, a vinda do Espírito Santo, que renova todas as coisas, que tira os medos e dá toda disposição pela graça do Espírito. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Era no princípio, agora e sempre. Ó Maria concebida sem pecado, rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Reunidos aqui no cenáculo de amor, pedimos força, Mãe. Pedimos forças pelas mãos de Maria. Ela conhece todos os teus filhos. Ela conhece bem todos seus queridos filhos. Não vai deixar faltar o teu auxílio. E não deixará faltar para nós seu auxílio. Vem, vem Espírito, vem. Vem Espírito Santo, vinde. Vinde Espírito Santo, vinde. Por meio da poderosa intercessão do Imaculado coração de Maria, Vossa Amantíssima Esposa. Vinde Espírito Santo, vinde. Vinde Espírito Santo, vinde. Por meio da poderosa intercessão Imaculado coração de Maria, Vossa Amantíssima Esposa. Neste quarto mistério nós contemplamos a ascensão de Nossa Senhora aos céus. E neste mistério nós entregamos a Nossa Senhora cada necessidade do nosso coração, cada impossível que precisa da intercessão de Nossa Senhora. Nós te entregamos, Mãe, pela tua assunção aos céus, cada impossível da nossa vida, cada situação de impossível, Mãe, nós te entregamos. Todas as enfermidades, Mãe, físicas, da alma, nós pedimos a tua intercessão, Mãe. Intercede, ó Mãe, por cada necessidade, pelos milagres
Que as nossas vidas precisam. Nós pedimos a tua intercessão, Mãe. A última palavra vem de Deus. Por isso nós pedimos a tua intercessão. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feito a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Ó Maria, amém. Concebida sem pecado. Rogai a Deus por nós que recorremos a vós. Por fim, meu imaculado coração. Triunfará. Santa Gema Galgani. Rogai por nós. Beata Helena Guerra. Rogai por nós. Rainha das vitórias, comigo sempre estás. Esteja onde eu estiver. Esteja onde eu estiver. Rainha, rainha das vitórias. Rainha das vitórias, comigo sempre estás. Esteja onde eu estiver. Esteja onde eu estiver. Com ela eu sempre irei. Com ela eu sempre irei. Sozinho eu não vou caminhar. Sozinho eu não vou caminhar. Com ela eu sempre irei. Com ela eu sempre irei. Sozinho eu não vou caminhar. Sozinho eu não vou caminhar. Pode seu olhar para Nossa Senhora e proclama: são dela as maiores vitórias, são dela. São dela as maiores vitórias. Toda vitória passa pelas suas mãos, todas as vitórias. São dela as maiores. Todas as maiores vitórias foram confiadas ao seu imaculado coração, são dela. São dela as maiores vitórias. São delas maiores. São delas maiores.
Esse quinto mistério nós contemplamos a coroação de Nossa Senhora. Nós rezamos esse mistério pedindo pelo fim dessa pandemia. Nós pedimos por todas as pessoas que estão internadas, entubadas. Nós pedimos por todas as pessoas que trazem esse diagnóstico dessa enfermidade. Nós pedimos a intercessão de Nossa Senhora, que todo esse vírus seja destruído, de todo organismo humano. Nós pedimos por todos os pulmões que estão tomados, todas as pessoas que estão entubadas. Misericórdia, Mãe. Nós te entregamos todos aqueles que trazem sequelas desse vírus, nós pedimos a cura. Nós pedimos por todo o programa de vacinação, adiante esse tempo, Mãe. Intercede diante do Seu Filho pelo fim dessa pandemia. Nós rezamos e pedimos ao Senhor que o Espírito Santo esteja entre nós e todo esse vírus, que Ele nos defenda de todo contágio, de todo mal, de toda essa doença. Nós pedimos pelo fim dessa pandemia nesse mistério. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rezamos mais uma Ave Maria pelas almas do purgatório. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida e doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei-nos. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria,
Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Levanta-se Deus pela intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, São Miguel Arcanjo e todas as milícias celestes, que sejam dispersos seus inimigos e fujam de sua face todos que vos odeiam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sejam todos bem-vindos. Em instantes, iniciamos a nossa Santa Missa. São belas maiores vitórias. São belas maiores vitórias. São belas maiores vitórias. São belas maiores vitórias. Bom dia, salve Maria. Intenções para a missa de hoje. Em ação de graças pela saúde e pela recuperação de Daniel Nascimento Espíndola, Agostinho Adriano Rodrigues, Maria da Luz Ferreira, Agostinho, Romildo e Maria, que estão internados com Covid, Tereza Coura e família, Leonara Geralda, Silvana Gomes, Ivani Gomes, Sirlene Gomes, Ana Lúcia, Pedro Miguel,
Edson Santos, Magno Nascimento Pena, Guaraci Coura Barcelos, Nazaré Cabral, Tereza do Nascimento Coura, Valéria Maria Paiva, Vera Maria Paiva, Geraldo Hermelindo, Valquíria Mara, Vânia Maria Coura, Vanice Vicentina, Rosa Oliveira, Sueli Pires, José Geraldo, Cíntia de Abreu. E por todas as intenções que nós trazemos nos nossos corações, as nossas necessidades, nós colocamos tudo no altar do Senhor. Sejam todos bem-vindos, vocês que estão conosco aqui na Matriz São Miguel, em Rio Piracicaba, todos vocês que nos acompanham pelo Facebook e a todos os ouvintes da Rádio Alternativa 1 FM. Sintam-se todos acolhidos e envolvidos pela graça do Espírito Santo que hoje vem sobre cada um de nós. Solenidade de Pentecostes. Vindos de diferentes realidades, iluminados pelo Espírito de Deus, celebremos a solenidade de Pentecostes. O sopro divino desce sobre nós e nos congrega na mesma fé e numa só família, na alegria e na fraternidade. Renovada pelo Espírito Criador, a Igreja se fortalece na missão e põe seus dons a serviço do bem comum. Recebereis o Espírito Santo. E sereis minhas testemunhas. Recebereis o Espírito Santo. E sereis minhas testemunhas. Recebereis o Espírito Santo. E sereis minhas testemunhas. Com muita alegria no coração, recebemos o celebrante, o padre Ricardo Caricati, e toda a equipe. Chega a glória de Deus, eis a promessa que jamais falhou, já resplandece na vida de quem em Deus esperou. Quero viver esse amor, apaixonado, um adorador. Sei que é do trono da graça que vem o Consolador. Desce do céu sobre nós, Shekinah, Espírito Santo. Desce do céu sobre esse lugar. Em nós habitou Shekinah. Desce do céu sobre nós, Shekinah, Espírito Santo. Desce do céu sobre esse lugar. Alcançou, em nós habitou Shekinah. Chega a glória de Deus, eis a promessa que jamais falhou, já resplandece na vida de quem em Deus espero. Quero viver esse amor, apaixonado, um adorador. Sei que é do trono da graça que vem o Consolador. Desce do céu sobre nós, Shekinah, Espírito Santo. Desce do céu sobre esse lugar. Oh, terra, tremei a glória do Rei.
Sobre nós, Shekinah. Desce do céu sobre nós, Shekinah. Espírito Santo, Espírito Santo. Desce do céu sobre este lugar. Desce do céu sobre esse lugar. Ó terra, tremei. Ó terra, a glória do Rei. A glória do Rei nos alcançou. Nos alcançou, em nós habitou, Shekinah, desce do céu sobre nós, Shekinah, desce do céu sobre nós, Shekinah, Espírito Santo, Espírito Santo, desce do céu sobre este lugar, desce do céu sobre esse lugar. Ó terra, a glória do Rei, a glória do Rei nos alcançou, nos alcançou, nos alcançou, em nós habitou, em nós habitou, Shekinah, só as vós, pés, desce do céu sobre nós, Shekinah, desce do céu sobre nós, Shekinah. Espírito Santo, desce do céu sobre esse lugar. Ó terra, tremei. Ó terra, tremei. A glória do Rei. A glória do Rei nos alcançou. Nos alcançou. Em nós habitou. Em nós habitou. Shekinah. Mais uma vez, só as vozes. Põe a mão no seu coração e peça: desce do céu sobre nós, Shekinah. Desce do céu sobre nós, Shekinah. Espírito. Espírito Santo. Sobre este lugar, sobre nós, desce. Desce do céu sobre esse lugar. Ó terra, tremei. Ó terra, tremei. A glória do Rei nos alcançou, em nós habitou, em nós habitou, Shekinah, Shekinah. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Bom dia. Bom dia. Deus abençoe, sejam todos bem-vindos. Vocês estão conosco na Matriz São Miguel. Sintam-se acolhidos pelo coração de Nossa Senhora e pela presença do Espírito Santo. Vocês estão em casa, nos acompanhando pelo Facebook. Que a graça de Deus alcance vocês. Vocês que nos acompanham pela alternativa 91 FM, que Deus abençoe, que a graça de Deus que nos reúne nos faça experimentar a presença da promessa de Deus. Jesus vai prometer: onde dois ou três estiverem reunidos, eu estou no meio deles. Eu vou para junto do Pai, mas eu não deixo vocês sozinhos. Eu vos darei
o Espírito da promessa que vai permanecer com vocês todos os dias até o fim dos tempos. E é essa promessa que hoje nós celebramos, já está dentro de cada um de nós. Quem aqui foi batizado? Isso. Se nós somos batizados, nós temos em nós o Espírito Santo de Deus. Feche seus olhos um minutinho. Pensa no seu padrinho, na sua madrinha, que te testemunhou diante de Deus. Mesmo sem você ter consciência do Espírito, ele foi te dado pelo batismo. Foi te dado em nome da igreja. Foi te dado através do ministro ordenado, que pelo sacramento ministrado sobre você te concedeu a promessa. Nós somos filhos da promessa de Deus. E nós te chamamos e pedimos do nosso batismo toda força, todo poder, toda autoridade do Espírito Santo. Que ele faça um movimento novo dentro de cada um de nós. Que ele nos faça experimentar Pentecostes. Que ele nos faça experimentar a presença de um Deus vivo, ressuscitado, que habita dentro de cada um de nós. Nós chamamos do nosso livro da vida, nós chamamos o nosso batismo, a presença do Espírito Santo. Que ele venha mover em nós, que ele venha agir em nós, que ele venha nos fazer experimentar na terra toda a presença dos céus. Reza com paz, Senhor Jesus, eu te agradeço pelo Espírito Santo que habita em mim pela graça do batismo eu renovo hoje as promessas do meu batismo e eu assumo o Senhor Jesus como meu único Senhor eu assumo a presença do Espírito Santo Que habita em mim desde o meu batismo e eu dou liberdade ao Espírito Santo para que possa fazer com que Pentecostes aconteça na minha vida. Eu me abro Espírito Santo ao teu agir eu me abro Espírito Santo a tua unção vem renovar transformar cada coisa que em mim precisa da tua presença. Desce dos céus do meu batismo vem Espírito Santo Shekinah vem sobre mim desce do céu sobre nós Shekinah Espírito desce do céu sobre este lugar desce do céu sobre esse lugar terra tremei vem Espírito Santo pelo batismo que recebemos da igreja vem nos alcançou vem nos conduzir vem nos habitou Shekinah estamos reunidos em nome do Pai do Filho do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a presença do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Aproximemos o nosso coração do coração do Pai e peçamos perdão pelos nossos pecados, pelas nossas faltas, pelas vezes que não fomos conduzidos pelo Espírito de Deus. Pelas vezes que não ouvimos, não obedecemos, não seguimos as inspirações do Espírito em nós. Pelas vezes que contristamos a presença do Espírito em nós. Pelas vezes que permitimos situações de pecado. Pelas vezes que não lutamos. Pelas vezes que não recorremos ao Espírito Santo nos momentos das tentações. Pelas vezes que reclamamos em vez de entregar as dificuldades nas mãos do Espírito Santo. Pelas vezes que desistimos enquanto não lutamos diante da presença do Espírito Santo. Pelas vezes que deixamos ser levados pelas nossas fraquezas e não nos dobramos diante da pessoa do Espírito Santo. Pelas vezes que resolvemos tudo do nosso jeito, do nosso modo. Esquecemos de pedir o auxílio do Espírito Santo para que seja do jeito de Deus, do modo de Deus.
pelas vezes que decepcionamos o teu coração, Senhor, pelas vezes que não obedecemos a presença, a moção, a ação do Espírito Santo que habita em nós. Misericórdia, Senhor, tenha compaixão de cada um de nós. Conheço um coração tão manso, humilde e sereno. Que louva ao Pai por revelar. Que louva ao Pai por revelar seu nome aos pequenos. Que tem o dom de amar. Que tem o dom de amar. Conceda-nos a graça de perdoar, que sabe, de superar perdoar, os conflitos, as decepções, as palavras, deu a vida, todo cansaço nos relacionamentos, nos Jesus, salvar, todo cansaço na vida profissional, Jesus, manda, Jesus, manda teu Espírito, manda sobre todo desentendimento, teu Espírito, sobre todo relacionamento em conflito, para sobre toda a perda de sentido da vida, meu coração. Jesus, manda teu Espírito. Jesus, dai-nos a graça do perdão, teu Espírito, da reconciliação, da superação, para transformar. Lava nossa mente, as nossas palavras, a nossa memória, a nossa lembrança, Senhor. Às vezes no meu peito bate um coração de pedra, bate um coração magoado, de pedra, frio, sem vida, magoado, frio, sem aqui dentro vida, ele me aperta, aqui dentro ele não quer saber de amar, tampouco perdoar, não quer saber de amar, nem sabe perdoar, quer tudo e não sabe partilhar, quer tudo e não sabe partilhar. Jesus, manda teu Espírito. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Jesus, manda teu Espírito, Senhor. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Lava, purifica e restaura. Serás o nosso Deus e nós seremos. Serás o nosso Deus e nós seremos. Derrama sobre nós a água do amor. Derrama sobre nós a água do amor. Espírito de Deus. O Espírito de Deus. Nosso Senhor, manda Jesus sobre nós o teu Espírito. Jesus, manda teu Espírito. Manda teu Espírito para transformar. Para transformar meu coração. Jesus, manda teu Espírito, Senhor. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz um dia às alegrias da vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Glorifiquemos a Deus com nosso glória e o nosso hino de louvor, cantando a Ele, mais alto dos céus, toda a glória por ter nos dado a pessoa do Espírito Santo para habitar em cada um de nós. Glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor, Senhor Deus, Rei Deus do céu.
Todo-Poderoso, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, Senhor, nos glorificamos, nós vos glorificamos, nós vos damos graça por vossa imensa glória. Nós vos damos graça por vossa imensa glória, Senhor, Senhor Jesus Cristo, Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Vós que tirais todo o pecado do mundo, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, só vós, Senhor. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica à direita do Pai. Vós que estáis à direita tende do Pai, piedade, tende piedade só de vós, nós, só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, só vós o Altíssimo, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, o Espírito Santo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai, amém, na glória, amém, de Deus Pai, na glória de Deus Pai, na glória, amém, na glória, na glória de Deus Pai, amém, na glória de Deus Pai. Coloque a sua intenção diante do Espírito Santo, a intenção que você traz hoje, a situação que você precisa que o Espírito Santo mude. O Espírito Santo é movimento, o Espírito Santo é conversão, o Espírito Santo é transformação. Peça ao Espírito Santo que venha tirar de você toda apatia, todo esfriamento espiritual, toda dificuldade de rezar, de se colocar diante de Deus. Peço ao Espírito Santo que venha fazer como fez em Pentecostes, um movimento novo no seu casamento, na sua vida profissional. Entrega agora tudo aquilo que precisa ser tocado pelo fogo do Espírito Santo. Onde o fogo alcança, tudo é mudado. Todo esse sentimento que você não está compreendendo, você, filha, que você perdeu a alegria. A alegria, que é o primeiro dom do Espírito. Alegria naquilo que você faz. Alegria naquilo que você tem. Alegria naquilo que você é. Peça ao Senhor que restitua isso. Senhor, devolva a alegria do meu coração, Jesus. Você tem vivido uma experiência de uma desmotivação em tudo que você faz, você tem lutado, mas se você não tem tido motivação, alegria, peça ao Senhor, restaura, Jesus, alcance as raízes dessa situação, as decepções, o cansaço, os medos. Coloca diante do Senhor a sua saúde física, a sua saúde emocional, o desejo do seu coração. Peça ao Senhor que venha retirar toda depressão, toda falta de motivação, toda tristeza, toda angústia. Nós pedimos, Senhor, que venha curar toda crise de ansiedade, todos os medos. Traz vida nova, Jesus, pela presença do Teu Espírito. Traz vida nova, Jesus. Eu daria a la mandaria a la cerca, daria a la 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 la
Nós entregamos a ação do Espírito Santo, todas as intenções que trazemos, nossa família, os casamentos que estão à beira de uma separação, Jesus, os casamentos que estão em situação, Senhor, já de separação, misericórdia, Jesus. Os diagnósticos médicos, Senhor, nós pedimos que venha retirar toda a dor de cabeça, todo mal-estar, todo esgotamento na mente, venha trazer fecundidade a todos os casais que trazem o desejo de terem filhos, venha devolver a alegria, Jesus, alegria de viver, alegria de vida. Vem, Espírito Santo, e alcança cada intenção, cada necessidade do nosso coração. Você que viveu uma decepção tão grande, e você colocou no seu coração que você nasceu para ser sozinha, sozinho, o Senhor te diz: não, você não está sozinho. Você não está sozinho. Eu vou mudar toda essa situação. Vou restituir a alegria. Eu restituo a alegria e a confiança do seu coração. O seu coração. Retira os medos. Pessoas como se estivessem prostradas sobre um peso espiritual. O Senhor te levanta. Te levanta. Toda dificuldade que você tem vivido na sua vida profissional, deixa o Espírito Santo te conduzir, deixa o Espírito Santo te mostrar, te orientar do jeito dele, não do seu jeito, mas do jeito dele. Recebe, Senhor, cada intenção, as situações de milagres, o diagnóstico de câncer, os problemas na pressão, toda a pressão descontrolada, todo diagnóstico de fibromialgia, todo diagnóstico de doença de Crohn, nós te entregamos, Espírito Santo. Todos os problemas na coluna que tem gerado incapacidade para andar, toda inflamação no nervo ciático, todas as dores abdominais, cólicas, todos os linfomas, nódulos, caroços, dissolve, Espírito Santo. Traz vida nova. Traz vida nova. Traz vida nova. Oremos. Deus, que pelo mistério da festa de hoje santificais a vossa igreja inteira em todos os povos e nações, derramai por toda a extensão do mundo os dons do Espírito Santo e realizais agora no coração dos fiéis as maravilhas que operaste no início da pregação do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Atentos, ouçamos a palavra de Deus. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, os discípulos estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, veio do céu um barulho como se fosse uma forte ventania, que encheu a casa onde eles se encontravam. Então, apareceram línguas como de fogo, que se repartiram e pousaram sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito os inspirava. Moravam em Jerusalém judeus devotos de todas as nações do mundo. Quando ouviram o barulho,
juntou-se a multidão, e todos ficaram confusos, pois cada um ouvia os discípulos falar em sua própria língua. Cheios de espanto e admiração, diziam: esses homens que estão falando não são todos galileus? Como é que nós os escutamos na nossa própria língua? Nós que somos partos, medos e elemitas, habitantes da Mesopotâmia, da Judeia e da Capadócia, do Ponto e da Ásia, da Frígia e da Panfília, do Egito e da parte da Líbia próxima de Cirene, também romanos que aqui residem, judeus e prosélitos, cretenses e árabes, todos nós os escutamos anunciarem as maravilhas de Deus na nossa própria língua. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Ó meu Deus e meu Senhor, como sois grande. Quão numerosas, ó Senhor, são vossas obras. Encheu-se a terra com as vossas criaturas. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. Tirais o seu respiro, elas perecem e voltam para o pó de onde vieram. Enviais o vosso Espírito e renascem, e da terra toda face vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovais. Que a glória do Senhor perdure sempre, e alegre-se o Senhor em suas obras. Hoje seja-lhe agradável o meu canto, pois o Senhor é a minha grande alegria. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovais. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovais. Leitura da carta de São Paulo aos Gálatas. Irmãos,
procedeis segundo o Espírito. Assim, não satisfareis aos desejos da carne, pois a carne tem desejos contra o Espírito, e o Espírito tem desejos contra a carne. Desculpa. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, ninguém pode dizer, Jesus é o Senhor, a não ser no Espírito Santo. Há diversidade de dons, mas o mesmo é o Espírito. Há diversidade de ministérios, mas um mesmo é o Senhor. Há diferentes atividades, mas um mesmo Deus que realiza todas as coisas em todos. A cada um é dada manifestação do Espírito em vista do bem comum. Como o corpo é um, embora tenham muitos membros, e como todos os membros do corpo, embora sejam muitos, formam um só corpo, assim também acontece com Cristo. De fato, todos nós, judeus ou gregos, escravos ou livres, fomos batizados no único Espírito, para formarmos um único corpo. E todos nós bebemos de um único Espírito. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Com muita alegria, vamos acolher o Santo Evangelho. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso, Senhor. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso, Senhor. Eu abro as portas, Senhor. Eu abro as portas do meu coração, te dou livre acesso. Te dou livre acesso. Pois teu braço santo e forte, Senhor, pois com teu braço forte realizas prodígios em nossa vida, Senhor. Realizas prodígios. Teu braço santo, teu braço forte, pois com teu braço forte ergues Senhor, o chão. Me levantas, me ergues no chão. Teu braço santo, teu braço forte, Senhor, pois com teu braço forte realizas prodígios. Realizas prodígios. Teu braço santo e forte, pois com teu braço forte, Senhor, me ergues do chão. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas por medo dos judeus, as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: a paz esteja convosco. Depois dessas palavras, mostrou-lhe as mãos e o lado. Então os discípulos se alegraram por verem o Senhor. Novamente Jesus disse: a paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio. E depois de ter dito isso, soprou sobre eles e disse: recebei o Espírito Santo. A quem perdoardes os pecados, eles serão perdoados. A quem não perdoardes, eles serão retidos.
Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovai. Enviai o vosso Espírito, Senhor, e da terra toda face renovais. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Cenáculo, rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. São José, valei-me. Valei-me, São José. Recebei o Espírito Santo. Chegou o dia de Pentecostes. Os discípulos estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente veio do céu um barulho, como uma forte ventania, que encheu a casa onde eles se encontravam. Apareceram línguas como de fogo, que se repartiram e pousaram sobre cada um deles. E todos ficaram cheios do Espírito Santo. E todos ficaram cheios do Espírito Santo. Bendito dia de Pentecostes. Bendito momento em que os discípulos, junto de Nossa Senhora, se encontravam em oração. Ali se realiza toda a promessa de Deus. Ali se cumpre toda a profecia. Ali se cumpre o sentido da encarnação do Verbo. Ali se cumpre o sentido de um Deus que não se contentou em se tornar alimento. De um Deus que não se contentou em tornar-se imagem da sua própria criatura. De um Deus que não se contentou em falar anos e anos, por meio de profetas, reis e sacerdotes, para conduzir o povo. Mas um Deus que quis habitar em cada alma humana e tornar dela sua morada. Um Deus que não se contentou em estar no alto dos céus, no seu trono glorioso, cercado de todos os anjos e santos. Mas um Deus que escolheu cada alma humana para nela habitar, para nela fazer sua morada. Esse é o sétimo dia da criação, quando toda a criação é levada à plenitude. É pela experiência de Pentecostes que nós entendemos o sofrimento de Jesus. É pela experiência de Pentecostes que nós entendemos toda a missão, toda a palavra, tudo aquilo que Jesus fez, viveu, falou, a sua ressurreição, todo o seu mistério, que nós chamamos de mistério pascal. Todo o sentido de sua vida é poder encontrar um meio de devolver o jardim que foi perdido pelo pecado de Adão e Eva, de restituir a nossa comunhão, de nos fazer voltar à presença do Pai, de encontrar um meio de restituir em nós a imagem e semelhança de Deus que foi perdida pela situação do pecado e pela concupiscência que pelo pecado dos nossos primeiros pais passou a habitar em nós,
mas que pela encarnação do Verbo, pelo mistério de Cristo, pela sua ressurreição, pela vinda do Espírito Santo, o pecado não tem mais poder sobre nenhuma alma humana. Porque nos fala a palavra, se o Senhor nos libertar, somos verdadeiramente livres. E nós somos livres pela graça do Espírito que habita em nós. Nós somos livres para Deus, nós somos livres para viver a vontade de Deus. Nós somos livres para viver aquilo que a palavra nos ensina. Nós somos livres para que Deus possa realizar em nós aquilo que é desejo do coração dEle. Nós não devemos nada para o pecado, para o mundo, para Satanás. Porque o Senhor pagou pelo preço do seu sangue para a nossa libertação, para habitar em cada um de nós. São Paulo vai dizer que nós somos como vasos de barro, mas que tem algo de grande valor, de tão puro, que habita em cada alma humana, que habita em cada um de nós. Independente das minhas escolhas, independente da minha conduta, se eu sou batizado, eu tenho a plenitude de Deus habitando em mim, na mesma medida que habitava nos discípulos, na mesma medida que habitava nos santos, na mesma medida que foi dado à Virgem Maria, na mesma medida que foi dado aos apóstolos. O desejo do coração do Pai é vos dar o Espírito Santo sem medidas. Não é um pouquinho para um e mais para o outro, não. Na mesma medida o Senhor nos concede o Espírito Santo, que é movimento, que é fogo, que transforma, que muda. Pentecostes, a imagem do Espírito Santo, não é uma brisa leve, é vento impetuoso, não é uma água viva, é línguas de fogo, como sinal daquilo que o Espírito Santo tem como missão. Como chega o fogo em algo e transforma, muda. Esse é o sentido do Espírito Santo de Pentecostes na nossa vida. Nós compreendemos se nós vivemos Pentecostes, se há um antes e um depois da nossa vida. Nós compreendemos que nós estamos em Pentecostes quando há um movimento, um agir de Deus dentro de nós. Eles receberam o Espírito Santo e começaram a orar em línguas, começaram a sair daquela situação de medo, daquela situação de isolamento, daquela situação de prostração, daquela situação de inquietação, daquela situação de ansiedade, daquela situação de aprisionamento. Estavam presos, presos pelo medo, presos pela perseguição, presos pelo sofrimento, e o primeiro agir do Espírito é nos tornar livres, trazer a liberdade, que é mais do que uma liberdade exterior, uma liberdade interior da nossa alma, de deixar ser conduzido pelo Espírito, de viver pelo Espírito, de agir pelo Espírito. Espírito Santo não é sentimento, é decisão, é escolha que eu faço para a minha vida, é conversão, é mudança de vida, é transformação. O agir do Espírito, ele leva uma mudança. Uma alma, quando é tocada na verdade do Espírito, e quando ela permite, porque eu preciso permitir, tudo se faz novo. Pentecostes é as mãos de Deus estendida à humanidade, dizendo: você não está sozinho, você não vai caminhar sozinho, você tem uma força capaz de superar a depressão, capaz de enfrentar qualquer situação, que vai te trazer sabedoria, que vai te trazer discernimento, que vai te trazer coragem, que vai te trazer alegria. Aí vem os dons, o modo do Espírito Santo agir, o modo de Deus comunicar a nossa alma, a sua presença, a sua voz, os seus sinais,
o seu movimento. O Espírito Santo, ele vem sem medidas. Ele fala, mostra, protege, orienta, defende, conduz. Quantos atributos podemos trazer ao Espírito Santo e ainda não alcançaríamos a plenitude daquilo que Ele faz numa alma? Quando nós nos entregamos, quando nós permitimos, quando nós deixamos, de nada adianta a plenitude do Espírito se eu não permitir. Se eu quiser permanecer do mesmo jeito, se eu não romper com as situações do passado, se eu não sair das condições que me retiram da presença de Deus, se eu não controlar aquilo que eu falo, se eu não perdoar aqueles que me ofendem, se eu não fizer uma proposta verdadeira, tomar uma decisão de romper com aquilo que não vem de Deus, de permitir o mover, o agir do Espírito, o primeiro passo é meu, todos os outros são de Deus. O primeiro passo é a minha decisão, a minha renúncia, as minhas escolhas, aquilo que eu vou romper, que não é conforme a vontade de Deus. Se buscastes as coisas de Deus, se fizestes uma experiência com Deus, buscai as coisas do alto, deixai-vos ser revestido pela graça do Espírito que habita em vós. Que quer falar, que quer conduzir, que quer orientar, que quer te proteger, que quer te defender. Companhia melhor que nós temos é que está tão perto, e às vezes nós buscamos algo tão longe, tão fora. Colocamos às vezes a razão da nossa vida, algo exterior. Às vezes procuramos longe aquilo que está tão perto, tão próximo, tão junto, que é a presença de Deus que habita em cada um de nós, pelo batismo. E como cristão eu preciso conhecer, eu preciso buscar, eu preciso invocar, eu preciso rezar, eu preciso adorar, eu preciso amar, eu preciso me entregar à pessoa do Espírito Santo. Deus fala, faz, na medida da minha busca. Se eu quero muito, se eu busco muito, eu vou ter muito. Mas há momentos na vida que a gente parece que não tem força, que a gente quer, mas o nosso corpo, a nossa motivação interior, a nossa vontade não corresponde com o nosso querer. Aí vem a graça do Espírito. Quando eu chego no meu limite, mas quando eu volto as minhas mãos, o meu olhar para o Senhor, intervém a graça de Deus. Como Pedro, que quando estava afundando, afogando, disse: salva-me, Senhor! E as mãos de Jesus o levantou e o colocou de novo no lugar de segurança. Há momentos na vida que a gente passa por situações assim. Mas eu preciso clamar. Eu preciso pedir. Às vezes a graça está ali. Jesus viu que ele estava afogando, mas ele precisava pedir. O agir de Deus respeita a nossa liberdade. Por isso envia o anjo para dizer a Nossa Senhora. Deus respeita a liberdade humana, aquele atributo que nos assemelha a Deus, a nossa capacidade de escolha, o nosso livre-arbítrio. Eu preciso aprender a pedir, invocar, clamar, rezar, me colocar na presença do Espírito Santo. A palavra nos fala que estavam todos reunidos no mesmo lugar, em oração. Se não houver oração, não tem ação do Espírito Santo. Todas as manifestações do Espírito Santo na Sagrada Escritura sempre são permeadas de experiências de oração, de entrega. E Jesus colocou os discípulos para rezarem. Não foi 7 dias, não foi 3 dias, não foi 9 dias, foi 50 dias.
para serem revestidos da força do alto, porque a oração traz a graça de Deus. Deus já determinou no momento da criação que se não houver oração, não tem intervenção sobrenatural de Deus, não existe intervenção do Espírito Santo, da ação de Deus, se não houver oração. A oração é a fortaleza do homem, a fraqueza de Deus, a chave que abre a porta do trono de Deus, o meio pelo qual o Espírito Santo se manifesta. Maria estava em oração quando o Espírito Santo veio e a cobriu com sua sombra e a tornou fecunda. Jesus estava em oração quando entra no Rio Jordão e começa a rezar e o Espírito Santo veio sobre ele. Os apóstolos estavam em oração. A oração é aquilo que faz o mover do Espírito de Deus sobre nós. Eu preciso rezar para que o Espírito Santo possa agir em mim. Mais do que aquilo que eu posso fazer, eu preciso estar na presença daquele que pode fazer em mim. Daquele que pode fazer até sem a minha presença. Mas à medida que eu me coloco na presença dele, a graça vai acontecendo. A oração é o caminho para a ação do Espírito Santo. Estavam todos reunidos. Não estavam sozinhos. Uma vida em comum. Uma vida de comunidade. Uma vida inserida em um contexto onde eu vou me fortalecendo com a fé. Que é compartilhada. Que é uma experiência de vida. Jesus nunca mandou os discípulos sozinhos. Sempre de dois a dois. E quando aparece, aparece para um, mas leva ele para o contexto de comunidade. Aparece para dois e leva para um contexto de comunidade. Aparece a Pedro, junto com outros discípulos, e todos levam para uma experiência de comunidade, uma vivência compartilhada de fé, porque sozinho nós não suportamos. A vida verdadeira no Espírito, ela me leva a uma vida de fé compartilhada, aonde eu sou sustentado pela graça de Deus. E a primeira coisa que o Espírito Santo tira do coração dos apóstolos é o medo. O medo que aprisiona, o medo que acorrenta. Jesus entra num lugar fechado. Jesus entra num lugar que estava tudo fechado, e ali onde ele entra, tudo é mudado. A paz esteja sobre vocês. E soprou sobre eles e disse: recebei o Espírito Santo. A quem vocês perdoarem serão perdoados. Jesus associa a graça do Espírito Santo à graça do perdão, porque aquilo que mina a ação do Espírito Santo, aquilo que cria um bloqueio à ação do Espírito Santo, e Satanás sabe disso. A dificuldade de perdoar, guardar mágoa no coração, os ressentimentos, aquilo vai como criando um obstáculo à ação do Espírito Santo. E Jesus, quando dá o Espírito Santo, concede o Espírito Santo, associa a graça do perdão com a manifestação plena do Espírito Santo. E quantas situações às vezes armam ao nosso redor quando estamos numa vida no Espírito, para gerar mágoa, ressentimento, para que a gente não viva na vida, na pessoa do Espírito Santo. Jesus, antes de entregar o Espírito, a última palavra: Pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. Em tuas mãos eu entrego o meu Espírito. Perdão e Espírito Santo caminham juntos. Caminham juntos. E o Espírito Santo é aquele que vai nos dar a condição de perdoar, de superar os limites dos outros, porque aquele que supera em nós os nossos limites. E quando a igreja celebra Pentecostes, não celebra o acontecimento no passado que se realizou há 2000 anos atrás. Pentecostes é a experiência viva da presença do Espírito que está na sua igreja, que está junto daqueles que são batizados, que está junto daqueles que creem e que querem deixar o Espírito Santo conduzir. Deus, toda a criação anseia por aqueles que querem fazer a vontade de Deus e deixar ser conduzido pela pessoa do Espírito Santo. Pentecostes
pelo batismo eu já tenho o Espírito Santo em mim. Eu preciso deixar essa graça me conduzir, me direcionar. Pentecostes é movimento, Pentecostes é ação, Pentecostes é evangelho, Pentecostes é anúncio, Pentecostes é conversão, mudança de vida. É impossível viver uma vida conduzida pelo Espírito se eu não romper com situações que não é conforme a vontade de Deus. Quantas pessoas certas em situações erradas, em relacionamentos errados, em contextos errados, a graça não opera. E o Espírito Santo, quando ele vai agir e vai conduzir, vai encontrar um coração o desejo de fazer a vontade de Deus, a primeira coisa que ele vai fazendo não é um movimento exterior, é um movimento interior, de auto-reconhecimento, de auto-identificação, de uma mudança que parte de dentro. E a partir do momento que essa mudança vai acontecendo dentro de nós, todas as outras coisas ao redor são mudadas. É como um rio de água. Foi nos falado ontem na palavra. Que vai derramando, derramando e vai se tornando uma fonte. A graça do Espírito que primeiro precisa agir em mim. E quando age em mim, quando eu permito, vai agir naqueles que estão ao meu redor. Porque ninguém recebe a graça do Espírito Santo nascer de novo e fica com aquilo somente para si. Pentecostes é um agir de Deus em um grupo, e aquele grupo vai ser uma experiência para levar outros também a fazerem essa experiência com Deus. Bendito dia de Pentecostes, em que todas as promessas que Abraão, Isaac, Jacó, Moisés, Noé, Elias, Jeremias tanto esperaram e não puderam contemplar, mas Jesus fez que com a vinda de Pentecostes o Espírito Santo é concedido sem medidas, sem medidas, sem medidas. Aquele que quer, aquele que reza, aquele que professa sua fé, aquele que busca viver na palavra, aquele que vive num contexto de comunidade, aquele que se coloca numa vida de conversão, de transformação para fazer a vontade de Deus, e aquele que aceita e permite o Espírito Santo agir. A oração que não pode faltar no meu coração todos os dias: vem Espírito Santo. Mas não é só da boca para fora, não. Quando eu falo vem Espírito Santo, eu preciso estar aberto àquilo que Deus quer fazer. Não é nos outros, não, primeiro em mim. Na mudança que eu preciso, na conversão que eu preciso, no movimento que o Espírito Santo vai fazendo dentro de cada um de nós. Estavam cheios do Espírito Santo. Estar cheio do Espírito Santo significa esvaziar de si mesmo e deixar Deus encher, deixar Deus preencher, deixar Deus mudar, deixar Deus converter a tal ponto das pessoas ao olharem vão falar como falou com Pedro: você é discípulo dele? Não, eu não sou. Você é discípulo dele. O seu modo de falar, o seu jeito de ser, mostra que você é discípulo dele. O nosso jeito demonstra que nós somos discípulos de quem? Celebrar Pentecostes significa celebrar a palavra que se faz carne em cada alma humana. E é isso que Deus quer pelo Espírito Santo realizar em nós. Nos tornar um alter Cristo, um outro Cristo. O evangelho que precisa ser lido em nós. O evangelho que precisa ser manifestado, anunciado em nós. Esse é o desejo único final da ação do Espírito Santo: fazer com que a palavra se torne vida em cada um de nós, nos santificar, nos levar a um caminho de santidade, que não é fazer milagres, é vergonha na cara, mudança de vida, convicção, rompimento, determinação, ação. Espírito Santo é ação. Não é só moção,
é decisão que vem primeiro de mim. E a partir do momento que eu dou o passo, todos os outros são de Deus. Feche seus olhos um minutinho. Antes de pedir, deseje a presença do Espírito Santo. E peça a Deus que mostre a você agora quais as situações da sua vida que precisa de mudança, de conversão. A palavra nos fala que quando Pedro fez o seu primeiro anúncio, o primeiro anúncio da igreja foi o anúncio do Espírito Santo. Milhares de pessoas maravilhadas com a presença do Espírito nos apóstolos perguntaram: o que nós podemos fazer para receber esse Espírito? Ele disse: convertei-vos, arrependei-vos dos vossos pecados, sede batizado e recebei a plenitude do Espírito Santo. A conversão. Nós pedimos, Senhor, a graça do Teu Espírito que habita em nós, que foi nos dado, Senhor, por Ti, no alto da cruz. E nada tem poder de mudar isso, Jesus. A oração que fizestes ao Pai no momento da Tua entrega, que estivesse contigo todos aqueles que foram dados a Ti na eternidade, que não se perdesse nenhum daqueles que Te foram confiados, nós fomos confiados a Ti antes de toda a criação. E nós queremos estar inteiros em Ti. Mas por isso nós pedimos: envia sobre nós o Espírito da promessa, o Espírito Santo prometido, para que possamos conhecer o caminho, para que possamos ter força e perseverar naquilo que é a Tua verdade, a Tua vontade. Senhor, mostra ao nosso coração tudo aquilo que é contrário à Tua verdade, à Tua vontade. Tudo aquilo que em nós precisa ser mudado, transformado. E dai-nos a graça de, conduzidos pelo Teu Espírito, fazer a Tua vontade. Vem, Espírito Santo, sobre este lugar, sobre cada um de nós. E faça com que Pentecostes aconteça hoje na nossa vida. Numa vida de conversão, numa vida de oração, numa vida de renúncia, numa vida de busca, numa vida de decisão, e uma vida de encontro pessoal contigo, Jesus, em cada dia, em cada situação. Eu quero viver pelo Teu Espírito e no Teu Espírito. Vem, Espírito Santo, sobre cada um de nós. Nós queremos, Espírito Santo. Santo Espírito, és bem-vindo. Vem inundar, encher este lugar. Vem inundar o nosso coração, Senhor, a nossa alma, a nossa vida. És o desejo do meu coração. Santo Espírito, és bem-vindo. Vem sobre nós, sobre este lugar, sobre a nossa alma, sobre o nosso corpo, sobre a nossa vida. Santo Espírito, és bem-vindo. Vem inundar, vem encher este lugar, Senhor. Vem inundar, encher este lugar. És o desejo do meu coração. Eu não quero permanecer do mesmo modo, Espírito Santo. Vem sobre mim, vem mudar minha vida, os meus pensamentos. Vem me dar um propósito firme. Eu ainda não lutei, eu ainda não me empenhei até o sangue, até o suor, se for preciso. Vem, Espírito Santo, renovar. Vem tirar todo esse esfriamento espiritual. Vem tirar todos os medos, tudo aquilo que me aprisiona. Todas as situações do passado, todas as situações de pecado. Nós renunciamos, Espírito Santo, toda condição que nos prende.
que nos impede, Espírito Santo, vem libertar as nossas escolhas, as nossas decisões. Nós queremos romper, Espírito Santo, nós rompemos com tudo aquilo que nos impede de estar na Tua graça. Vem libertar o nosso coração de toda mágoa, de toda decepção. Vem, Espírito Santo, nos libertar, nos colocar de pé. Vem curar a nossa lembrança, a nossa memória de tudo aquilo que impede a Tua graça. És bem-vindo neste lugar, Espírito Santo, és bem-vindo. Vem sobre nós. Não há nada, não há nada melhor ao que se comparar, a que se comparar a esperança. Vem, Espírito Santo, fogo abrasador, como línguas de fogo, como vento impetuoso, move em nós. Traz um movimento novo em nossa vida, em nosso ministério, em nosso trabalho, em nosso casamento. Eu provei. Vem, Espírito Santo. Vem sobre a tua igreja. Sobre essas almas que te foram pagas, resgatadas com teu sangue, Jesus. E a vergonha de. Nós pedimos, ó Pai, em nome de Jesus, o Espírito Santo. Tua presença. Pelo nosso batismo. Pelo ministério da igreja que foi confiado a autoridade de ministrar, de conceder a presença do Espírito Santo, vem. Santo Espírito, os quatro cantos dos céus, vem inundar, vem encher. Vem inundar, és o desejo. É o desejo do meu coração. És o desejo. É o desejo do meu. Sermos inundados por Tua glória. Sermos inundados por Tua glória, Senhor. Santo Espírito, vem sobre nós, Senhor, vem. Santo Espírito, peça, feche os seus olhos agora, se entregue, clame, reze, cante. Inundar, encher esse lugar. É o desejo do meu coração, é o desejo do meu coração. Eu preciso, nós precisamos. Sermos inundados por promessa. Por Tua glória, Senhor. Levante Senhor, suas mãos, peça. Santo Espírito, mais alto que você puder levantar suas mãos, peça. Vem, Espírito Santo. Espírito, és bem-vindo. Vem inundar, encher. Vem. És o desejo do meu coração. É o desejo do meu coração. Sermos inundados por Tua glória. Sermos inundados por Tua glória. Deixa o Espírito Santo passar em você. Põe volume na sua voz. Pentecostes. Muitas vezes não sabemos como pedir o que realmente precisamos. São Paulo ensina na sua palavra. O Espírito Santo vem auxiliar a nossa fraqueza. E clama ao Pai com gemidos inefáveis. E o Senhor que conhece o nosso coração, que sabe mais do que aquilo que queremos, mais aquilo que necessitamos, concederá o Seu Espírito àqueles que pedirem. Espírito Consolador, Espírito da Verdade, aquele que o mundo não pode receber porque não pode conhecer, mas a nós foi revelado pela graça do batismo, a promessa. Vem, Espírito Santo, mais do que aquilo que podes fazer por nós,
Vem por aquilo que queres realizar em cada um de nós. Não te buscamos por aquilo que podes fazer, mas por aquilo que tu és, o Senhor da nossa vida, o Senhor da nossa alma. Sois vós que conduziste os apóstolos, que conduzes a igreja. Vem como viestes no início da pregação do Evangelho. Vem cobrir-nos com tua sombra e fazer com que possamos experimentar a plenitude da tua presença, com todos os seus dons e carismas. Vem, Espírito Santo, encher-nos. Vem inundar o nosso coração. Vem devolver a vida, a alegria, a coragem. Vem nos motivar a missão. Vem, Espírito Santo, nos conduzir a uma vida de comunidade. Vem, Espírito Santo, nos dar a graça da vida de oração. Vem retirar toda situação de pecado, toda condição de pecado. Liberta-nos, Espírito Santo, de todo vício, de todo relacionamento errado. Vem, Espírito Santo, curar o nosso coração de todas as marcas, de todas as mágoas, de toda falta de perdão. Vem tirar todo o sofrimento nas nossas lembranças, na nossa memória, que impede a ação do teu Espírito. Vem, Espírito de Deus, sobre nós. Vem, impetuoso fogo abrasador. Nós te adoramos, nós te invocamos, nós te desejamos. Deixa o Espírito Santo rezar em você. Põe volume na sua voz. Isso. Põe volume na sua voz. Recebei o Espírito Santo, o Espírito da verdade, que vai te conduzir, que vai te orientar, que vai te acompanhar todos os dias de sua vida. Seja livre de todos os medos, de tudo aquilo que te aprisiona, de tudo aquilo que nos prende. Seja livre. Você é livre pela presença do Espírito Santo, para viver na presença do Espírito Santo. Coloca a mão no seu coração. Santo Espírito, és bem-vindo neste lugar. Vem inundar, vem encher. És o desejo do meu coração. Eu quero viver na tua presença, Santo Espírito. Santo Espírito, és bem-vinda. Vem inundar. Vem inundar, encher esse lugar. És o desejo do meu coração. É o desejo do meu coração. Sermos inundados por tua suas vozes, Santo Espírito, Santo Espírito, deixa o Espírito Santo ouvir sua voz. Santo Espírito, és bem-vinda aqui. Vem inundar, encher esse lugar. É o desejo do meu coração. Vinde, Espírito Santo.
Enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Nós recebemos o Espírito para sermos testemunhas do Senhor aonde estivermos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Se não for pelo Espírito, nós não resistimos aos tempos maus. Mas pela presença do Espírito, não importa o que aconteça, nós resistimos, porque toda vitória vem pela ação do Espírito Santo. Nós vamos colocar diante de Deus as nossas preces, e após cada prece nós vamos rezar: enviai vosso Espírito, Senhor. Enviai vosso Espírito, Senhor. Sobre a Igreja e seus ministros, nós vos rogamos. Enviai o vosso Espírito, Senhor. Sobre as famílias e comunidades, nós vos rogamos. Enviai o vosso Espírito, Senhor. Sobre os que promovem a paz e o reino, nós vos rogamos. Enviai o vosso Espírito, Senhor. Sobre todos os povos do mundo, nós vos rogamos. Enviai o vosso Espírito, Senhor. Sobre os doentes e os desanimados, nós vos rogamos. Enviai o vosso Espírito, Senhor. Nós rezamos pelo aniversário de Antônio de Castro Soares, Débora Lana, Maria Aparecida Machado, Carminha Ferreira, Aparecida Paiva, Luiz Otávio Crepaldi, Marina Cavagnoli, a Sandra Messias, Deus abençoe, Simone Paulo e Vander, 28 anos de matrimônio, a Lediana Cota, Emília de Souza, Miguel Lopes, Laura Rodrigues, a Elisângela Aparecida e Marcione, 17 anos de matrimônio, Deus abençoe, a Tânia Canazarte, a Juliane Coura, o Jonathan, Roberto Tavares, a Aline Cota, Xerri de Abreu, Deus abençoe, Sival Machado, Marli Dias, Ana Clara Dias e todos os nossos aniversariantes, nós colocamos no altar do Senhor. Tudo isso vos pedimos, ó Pai, por Cristo nosso Senhor. Amém. Façamos o nosso canto de ofertório, coloquemos no altar a nossa vida, o nosso coração, cantando. Vim até aqui derramar o meu passado em ti. Vim banhar os pés que andaram por aí, sem carinho receber. Hoje estou aqui, não porque mereço, eu sei, pois tu sabes por onde eu andei, conheces bem o meu perfume. Sabes também que o meu choro é
tenho nada a oferecer, meu Senhor, mas te dou a minha vida. É tudo que tenho, recebe o meu nada, refaz a morada, habita em mim, me pega em teu colo, me acalma em teu peito. Cheiro, vim até aqui derramar o meu passado em ti, vim banhar os pés que andaram por aí sem carinho receber. Hoje estou aqui, não porque mereço, eu sei, pois tu sabes por onde eu andei, conheces bem o meu perfume, mas tu sabes também que o meu choro é sincero, porém não tenho nada a oferecer, mas te dou minha vida. Mas te dou a minha vida. Recebe, é tudo que tenho, Senhor. É tudo que tenho. Recebe o meu nada. Recebe o meu nada. Refaz a morada. Refaz a morada. Habita, Senhor. Habitas em mim. Habita em mim. Me pega em teu colo, Senhor. Me pega. Me pega em teu colo, me acalma em teu peito, me acalma em teu peito. Sou teu, sou eleito. E a tua essência, e a minha exalar, essência, Senhor, teu cheiro, exalar teu cheiro. Orai, irmãos e irmãs, para que esse nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Concedei-nos, ó Deus, que o Espírito Santo nos faça compreender melhor o mistério desse sacrifício e nos manifeste toda a verdade, segundo as promessas do Vosso Filho, que vive e reina para sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós, corações ao alto, o nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus, é nosso dever e a nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso. Para levar à plenitude os mistérios pascais, derramastes hoje o Espírito Santo prometido, em favor dos vossos filhos e filhas, desde o nascimento da Igreja. É Ele quem dá a todos os povos o conhecimento do verdadeiro Deus, e une numa só fé a diversidade das raças e línguas. Por essa razão, transbordando de alegria pascal, aclamamos a vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, a vossa glória. Hosana nas alturas, Hosana nas alturas. Hosana nas alturas, Hosana nas alturas.
do Senhor. Em nome do Senhor. Hosana. Hosana nas alturas. Hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão em suas mãos, deu graças e o partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai, todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai, todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isso em memória de mim. Vem me visitar hoje aqui. Quero conhecer mais de ti. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração, Jesus, faz. Faz meu coração arder de novo. Leva todo medo. Fazendo todo medo desaparecer. Trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo, Senhor. Faz meu coração arder de novo. Fazendo todo medo. Fazendo todo medo desaparecer. Trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eis o mistério da nossa fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, nosso Bispo Marco Aurélio e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos de todos os nossos irmãos falecidos, Senhor. Pelo sétimo dia de Walter Oliveira, Marcos Vinícius Mendes, Maria Monteiro Tomás, pelas almas de Edson Pereira, José Cupertino Gomes, Rosalva Oliveira, Leandro Dias, sétimo dia, Vicente Gomes, Valdilene Justino,
Arnoldo Magno, José Magro, José Sérgio, Julieta Gomes, Afonso Lemos, Maria Mariana Mota, João Mota Filho, Maria José Gomes, Pedro Brandão, Edilson Soares, Valesca Sayonara, Cainara Roberta, Dari Arcanjo, Efigênia Balduino, João Gomes, Luciano Lisboa, Marlene Aparecida, João Perdigão, Edil Pereira, José Sobrinho, Marta Santos, Marco Oliveira, Leonardo, todos os nossos parentes falecidos, Senhor, as almas do purgatório, e todos que morreram na esperança da ressurreição, e todos que partiram dessa vida, colhei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, com São José, seu esposo, São João Paulo II, Beata Helena Guerra, com todos os santos, apóstolos, mártires que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvar-vos e glorificar-vos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Família amada, filhos de Deus, rezemos juntos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feito a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Rezemos pela paz nas nossas famílias, pelo fim dessa pandemia. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-me segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Dai-nos a paz, Jesus. Dai-nos a vossa paz. Dai-nos a paz. Dai-nos a paz. Felizes somos nós convidados para a mesa do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. O corpo de Cristo nos guarde, nos proteja, nos sustente, nos encha da presença do Espírito Santo e nos conduz um dia às alegrias da vida eterna. Amém. Você que está em casa, faça a sua comunhão espiritual. Você que está conosco, permaneça nos lugares que o ministro levará comunhão até você. Thank you.
minha razão de viver e amar. Em tuas mãos minha vida está. Alívio vem sobre nós.
Espírito Santo de Deus, Espírito Santo de Deus, vem sobre nós sem a tua força. Nada pode o homem, luz bendita enche o nosso coração. Na aflição, conforto, na fadiga, repouso, Santo Espírito vem sobre nós. Espírito Santo de Deus, Espírito Santo de Deus, vem sobre nós. Lava o que é sujo, cura o que é doente, no escuro vem nos guiar. Dobra o que é duro, aquece no frio, feridas vem nos regar. Da igreja os teus sete dons, na alegria eterna participar. Amém. Espírito Santo de Deus, Espírito Santo de Deus, vem sobre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos o combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe, Deus, instantemente vos pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai ao inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Oremos. Ó Deus, que enriqueceis a vossa igreja com os bens do céu, conservai a graça que lhe destes, para que cresçam os dons do Espírito Santo e o alimento espiritual que recebemos. Aumente em nós a eterna redenção, por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos sentar um minutinho, nossos pequenos avisos. Hoje, 14 horas, Cenáculo Jovem, momento de oração, de pregação, pedindo a presença do Espírito Santo. Nós vamos fazer na Igreja Bom Jesus, Cenáculo Jovem, hoje, 14 horas. Estava marcado para aqui, para a Igreja São Miguel, mas nós vamos fazer lá na Igreja Bom Jesus. E depois do Cenáculo Jovem, nós teremos o nosso Cenáculo Mulheres de Deus, missa, também 19 horas no Bom Jesus, mas aqui também tem missa 19 horas com o Padre Arlindo, 19 horas o Padre está celebrando lá na Igreja Bom Jesus, e 20 horas logo depois da missa, temos a nossa live especial Mulheres de Deus clamando por um reavivamento, uma efusão do Espírito Santo. Padre, os homens podem participar? Pode, devem, não tem problema não, tá bom? Essa semana depois você vai acompanhar lá no Instagram, no Facebook, aqueles têm Instagram, começa a acompanhar lá o padre, tem toda a programação durante a semana. Quinta-feira nós temos nosso cenáculo com São Miguel, 6 horas da manhã, missa, depois temos atendimento de confissão, de oração, e 19h30, nosso momento de bênção do Santíssimo. Quem quiser receber o cordãozinho de São José, já está abençoado, após a missa, é só dirigir aqui para a área da barraquinha aqui ao lado, e você vai receber cordãozinho São José. Quem quiser fazer uso, tem as orações, tem tudo lá ensinando como usar. Temos aqui um testemunho de uma mãe que quer dar o testemunho de sua filha, apresentar a sua filha aqui. Queremos convidar que venha aqui à frente. Nossos irmãos vieram de outra cidade, vem dar sua testemunha aqui da graça alcançada diante de Deus.
E hoje à noite você é convidado a estar conosco, 14 horas, Igreja Bom Jesus, aqui pertinho, nosso cenáculo jovem, 19 horas, nossa missa, também em honra a Pentecostes, ao Espírito Santo, e 20 horas, nosso momento, nossa live, Mulheres de Deus. Pode vir aqui à frente. Bom dia a todos, a paz de Jesus e amor de Maria. Bom dia. Meu nome é Cleiton, essa é minha esposa Rogéria, e esse é o nosso milagre, a Maria Clara. A gente veio lutando muito, né, para a gente poder engravidar. A minha esposa recebeu a notícia que ela tinha as duas trompas obstruídas, que é só através do inseminação in vitro que poderíamos, né, ter nossa filha. Ela tem trombofilia, mas nós pegamos firme com Deus, com nosso Senhor Jesus, que a gente ia conseguir, né, a graça. E ela veio, né, no encontro, onde, pela intercessão do Senhor, ela recebeu essa graça. E... Desculpa. Amém. Amém. Uma irmã do grupo de oração me chamou para vir, eu sou de Mariana, né? E aí, era lá no ginásio, né? E aí, durante a missa, eu comecei a passar mal. Minha pressão caiu e eu fui para o atendimento. Aí, durante o atendimento, um rapaz que é conhecido meu veio me chamar e falou: irmã, o Santíssimo vai passar, vamos lá. E aí, a moça que estava comigo falou: senhor, minha irmã, vai buscar a graça que você veio buscar. Quando ele passou com o Santíssimo e eu encostei as mãos, eu senti que eu estava recebendo a graça. Um mês depois, eu descobri que eu estava grávida. E eu tive um diagnóstico, era de trombofilia, eu tenho endometriose e tenho também a obstrução das duas trompas. Então, para aquele que crê, Deus é capaz de fazer. Amém. O meu milagre vem de Deus, está aí carregando o milagre. Que Deus abençoe e proteja. Vamos abençoar crianças, a família. Senhor, nós te agradecemos pela vida dessa família, Senhor. Por essa criança, tanto que esse casal desejou, pediu, clamou. Nós te agradecemos, Jesus. E pedimos sobre essa criança, nesse dia de Pentecostes, a força do Espírito Santo. Vem sobre essa família a vossa bênção, a vossa proteção. Senhor, eu chamo do livro da vida dessa família as suas promessas. E vem sobre todos os casais que nos acompanham, Senhor, que traz o desejo da paternidade, da maternidade. Aqueles que ouviram pela medicina, que era impossível, Senhor, para ti nós sabemos que nada é impossível. Vem sobre eles, sobre este casal, a vossa bênção, a vossa graça. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mandar uma salva de palmas. Parabéns. Deus abençoe, proteja. Deus abençoe, viu? Deus abençoe, proteja. Amém. Vamos pedir a bênção final? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Pela presença do Espírito Santo, desça sobre nós, sobre a nossa semana, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Recebereis o Espírito Santo e sereis minhas testemunhas. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Seja bem-vindo, Espírito Santo de Deus. Saúde e paz. Fica com Deus. Desce do céu sobre nós, Shekinah. Espírito Santo, desce do céu sobre este lugar. Oh, terra, tremei a glória do Rei. Nos alcançou, em nós habitou. Céu sobre nós, Shekinah, Espírito Santo, desce do céu sobre nós.